serviços de trabalho. Marcando inimigo. Você tá bem? Eu tô contigo. Tem cara com você, cara. Você morreu aí, ó. Tá na sua esquerda. Preciso de médica ali. Na de baixo da escada, é. Maqueta segurada. Volta pro jogo. Vai, Vitor. Valeu a pena. Deve ter. Tem gente com você aí. Tá uma cavalaria aí dentro. Deitadinha no chão é infalível. Pega, pega, pega. Tem mais um nas suas costas. Do lado esquerdo. Direito agora, como você virou? Direito, direito. Isso. Você viu aquele cara que você deu uma pá de tiro nele. Mas detalhe aí, ó. Ai, seu fresco. Toma, receba. Que é o Carlos Araújo. Aí, ó. Teclado de predeiro. Receba.
Franca atira no... Monstro babueiro, faz dia que você não entra aí, hein, mano. Faz, tem um tempo aí, mano. Tava mutado aqui, eu não tinha percebido. Quando eu joguei com você, eu tava ainda aprendendo ainda. Porra, show de bola. Primeira vez minha. Valeu, valeu.